aí, turma, beleza? Gente, a gente está aqui, ó, na área mais fraca do terreno, tá? Essa área aqui, então eu vou ver, mostrar certinho para vocês depois. Mas se eu não tô enganado, tem uns 2.000 metros aqui, ó, essa parte aqui, ó. Joguei 900 kg de calcário, isso vai dar um pouco mais de 3 toneladas, né, por hectare. Mas aqui a gente teve que fazer aqui, jogar um pouco mais, tá? A gente vai jogar 3 toneladas por hectare. Aqui eu joguei mais, tá? Porque essa área aqui realmente é muito fraca. Realmente tá precisando aí de um calcário, tá? Daí aqui joguei 900 quilos aqui, tá? Olha, tá meio ventando hoje. Mas fazer o que, né? Não tem como a gente estar esperando, né? Já demorei até demais para jogar esse calcário. Mas olha, tá branco, branco, branco. O que que é mais difícil aqui pra mim, cara? Calcário tá um pouco úmido, tá? Calcário tá um pouco úmido. E o meu não tem a minha adubadeira aqui, minha calcareadeira, né? Ela não tem um misturador. Misturador ou batedor que fica dentro aqui, ó. Lá, ó. Ela não tem, normalmente ela tem um batedor lá dentro que fica mexendo o calcário aqui pra ele não assentar e grudar, né? Mas a minha não tem. Daí fica meio que grudando o calcário aqui, entalando o calcário. Eu tenho que estar mexendo no hidráulico lá, tipo, dando um soco assim pra desgrudar, né? Mas, cara, 900 quilos, a gente já jogou aqui, tá? E vamos pra outra área. Lá vou nessa área aqui de subir, eu já vou jogar menos, tá? Essa área que vai subir aqui. Vou jogar menos porque vou jogar 3 toneladas mesmo por hectare, né? No restante. Mas é isso aí, ó. Aqui 900 quilos. Lá a gente vai jogar uns 750 quilos, 800. Daí no outro terreno a gente vai jogar 2.400 quilos, tá? Que é um terreno maior, bem maior. Mas tá aqui, ó. Vamos lá. Então, meu povo, dá pra vocês verem a divisa aqui, ó. Da onde a gente jogou, que é a área mais fraca, tá? Agora a gente vai pegar essa parte aqui e vai jogar aqui uns 750, 800 quilos, tá? Nessa área aqui. Depois eu mostro certinho pra vocês. Mas aqui, ali, 900 quilos já era. Meu povo, essas duas partes aqui já era já, hein? Cerca aí de 3 toneladas por hectare jogado. O vento levou umas 2 toneladas. Tô brincando. Ai, ai. Faz parte da coisa, ó. Mas tá bem. Tá chique 10, ó. Tá bom demais. Dá uma olhada. Aqui o vento pega mais forte aqui. Ah, que aqui eu joguei menos também, né? Aqui eu joguei menos. A parte mais ácida é lá embaixo. Aqui eu joguei um pouquinho menos. Aqui eu joguei cerca de 3 toneladas por hectare. E lá embaixo foi umas 3 toneladas e 500, mais ou menos. Digamos assim. Chique, não tá? Agora a gente tem que ir lá por amanhã fazer a outra área lá. Lá vai. Lá é a área maior, né? Mas e aí? Tá aqui. Fica bom?
É, turma, estamos no segundo dia de trabalho aqui, ó. Estamos no terreno número 1, tá? Que é o terreno melhor que a gente tem aí, entre aquelas duas análises de solo. Aqui a gente vai jogar quantidade normal, que é as 3 toneladas por hectare, tá? A gente já fechou quase tudo aqui, só que falta mais duas carguinhas aí para nós encerrar. Aqui eu já fiz em tudo, só que vou passar jogando uma velocidade mais rápida agora, só para gastar os outros dois, duas cargas aí, duas carregadas. Mas tá aqui, ó, tem uns lugarzinhos que fica aqui com menos, né? É difícil de passar bem, certinho, principalmente com aquela maquinária que a gente tem, né? É difícil de fazer bem. E ainda não sei que motivo que ele joga mais de um lado que do outro. Não entendo, gente, isso daí não sei como. Que aquela maquinária que a gente está usando, ele joga mais de um lado do que do outro. Não sei porquê. É de quebrar a cabeça. Se alguém souber, aí me responda. Tá? Ah, calcário, o cara parece que me trouxe... Eu pedi 4 toneladas. Ele me trouxe 5 toneladas e pouco. Mas tá só com um restinho ali. Gente, como que eu sei quantos de calcário eu tô jogando? Tá? Como eu tô carregando no apá, eu pesei o apá de calcário, tá? Um apá de calcário tá dando média de 5,5 kg. Só que ele tá úmido e tal, vamos por aí, daí eu arredondei para 5 kg, tá? Ou seja, cada carga que eu faço, eu jogo 50 apás, isso dá 250 kg. Ou seja, cada carga daquela, eu jogo 250 kg de calcário, 250 kg de calcário. É, e é assim que eu tô sabendo aí como que quantos quilos eu tô jogando, tá? É, eu fiz a conta por área, em base aí de 3 toneladas por hectare. Lá embaixo foi um pouco mais, 3 toneladas e 500, porque lá tá muito ruim a terra. Mas essa parte aqui é 3 toneladas por hectare. Então é isso, eu pesei o apá e cada apá eu conto com uma média aí de 5 quilos, tá? Daí cada carga, 50 apás, 250 quilos. Enfim, turma, acabamos aí de calcariar o terreno, tá? Agora o que que falta? Agora a gente vai passar a grade niveladora para incorporar o calcário, tá? A gente já calcariou o terreno 1, terreno 2. Agora só falta aí passar a grade niveladora e para incorporar o calcário. Mas assim, cara, até que quebrou um galho, aquele coisa que eu tava a cadubadeira, né? O problema dela maior foi que não tem um misturador dentro, tá? Quebrou, eu acho. Daí meio que ficava entalando o calcário lá. Mas, cara, tem que sofrer um pouco, né? Não pode ser muito fácil também. Mas aqui já era, galera. Aqui já era, já tá calcariado. Já jogamos aí as 3 toneladas por hectare que tava precisando. E agora é só passar a niveladora. E ainda, na hora de plantar, eu acho, não tenho certeza, eu acho que a gente vai colocar calcário na cova. Tá? Não tenho certeza, mas eu acho que sim. Mas é isso aí. Um grande abraço, fica com Deus. É nóis, tamo junto.